E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? Tá? Já fiz filmagens aqui, aonde estou retornando, tá? Devido às pessoas que passam aí na estrada e vem até a mim o comentário dizendo que ainda está tendo manifestações aí no local, que as pessoas veem coisas aí, escutam barulho, correto? Então estou retornando aqui, entrando, vendo o que eu consigo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. Tô em frente ao local aqui, correto? Cara do céu. O lugar aqui é pancada, tá? Já vim filmar aqui. Estou retornando. E eu vou tacar indo pra dentro. Pessoal, cara, é muito sinistro aqui. Vocês não têm noção. Bom, eu peço licença aqui do local, certo? Ai, minha nossa. Cara, olha a situação do local, pessoal. Ai, minha nossa, cara, não é a primeira vez que eu gravo e tem isso aqui, ó. Bom, eu peço... Opa. Cara, até entendo, pessoal, até entendo que tá ventando bastante, correto, ó. Tá mexendo ali, ó. Até entendo que está ventando bastante, tá, ó. Mas estranho que aquelas outras estão paradas, certo? Bom, eu peço que é que o que esteja aqui nesse local. Estou pedindo licença para entrar aqui, correto? Não estou para confrontar. Mas eu gostaria que vós... Minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha como é que eu já me arrepiei logo de cara aqui, ó. Dá uma olhada, cara. Olha isso. Olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, cara. Cara do céu, você é louco, pessoal.
uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso, cara. Vocês têm noção disso aqui, ó? Opa, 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 opa. Cara, eu tô impressionado com isso aqui, pessoal. A energia que tem aqui, cara, dá pra sentir, certo? Eu estou inteiro arrepiado. Eu já passei muitas coisas aqui nesse local, certo? Tá? Pra quem conhece, olha. Olha aquilo. Pra quem conhece aqui, que já assistiu o vídeo que eu gravei aqui, sabe que eu já passei essa parte que eu desmoronou uma vez comigo aqui dentro, certo? Eu vou estar ligando aqui o K2, ó, certo? Aí, ó, está ligado, correto? Tá? Opa, aí, ó, já tem alguma coisa, pessoal. Vou estar vindo pra cá, certo? Pra que não fique muito grande a filmagem pra vocês. Mas dá... Opa, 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 opa. Dá uma olhada na situação da parede, pessoal. Olha aqui, ó. Olha isso. Cara, impressionante. É impressionante, cara. Minha nossa. Olha isso, ó. Ainda está fraco. Mas depois do que aconteceu ali, ó. Opa, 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 opa. Cara do céu, que pancada é essa? Meu sentimento tá começando a ficar mais forte aqui, pessoal. O meu sentimento tá ficando mais forte aqui nesse local, certo? Opa, opa, aí ó, aí ó. Você quer se comunicar comigo? Estou perguntando, vós quer se comunicar comigo? Ficar esperto aqui no chão também, certo? Ai, minha nossa. Escuta, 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 escuta. Cara, dá pra escutar as coisas ali andando, pessoal. Vocês têm noção disso? Ó, oh, escuta, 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 escuta. Dá pra escutar aqui fora passando, ó. Cara do céu, você é louco, mano. Opa, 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 opa. Cara, eu escutei pro lado de cá, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, mano. Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco, mano. Cara do céu, que é isso, velho? Vocês escutaram, mano? Cara, vocês escutaram aqui, ó? Cara do céu, você é louco, eu tô inteiro arrepiado, cara. Olha isso, pessoal, olha isso, ó. Opa, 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 opa. Cara, tá pra cá, tá pra cá. Vocês têm noção, cara? Vocês têm noção? Cara do céu, você é louco. Cara, olha aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Olha isso, ó. Cara, olha aqui, tava mais baixo aqui, ó. Olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, cara. Dá uma olhada, dá uma olhada. Cara, aqui é o local onde eu passei muitas coisas, certo? Bem ali, ó. Olha isso. Cara, vocês viram isso, mano? Cara do céu, você é louco. Chegou no vermelho aqui, pessoal. Olha isso, ó. Aqui, naquela parte. Ainda tem vestígios ali, pessoal. Eu vou tá guardando aqui, ó. Olha, desliguei, ó. Desliguei. Tá desligado, ó. Vou tá guardando aqui o K2 aqui no bolso.
Cara do céu. Olha, olha como é que é o local, pessoal. É uma escola, tá? Muito antiga. Opa, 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 opa. Cara do céu. Cara, a sensação que eu tô tendo aqui, pessoal, vocês não têm noção. As coisas que eu estou escutando mentalmente aqui é forte. É forte, vocês podem ter certeza. Eu peço nesse momento, quem é que esteja aqui, eu peço que voz se manifeste aqui pra mim. Eu peço que voz... Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Olha isso, mano. Cara do céu, você é louco. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, como é que eu tô arrepiado, ó. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Opa, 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 opa. Pessoal, eu vou fazer o seguinte. Eu trouxe o pedestal, certo? Tá aqui comigo. O tripé. Eu vou estar colocando aqui. Eu vou estar colocando aqui, certo? Tá aqui, ó. Eu vou estar colocando aqui, certo? Espero que aqui seja uma boa posição. Vou estar arrumando aqui. Eu vou estar pondo esse tripé aqui, certo? E deixando a câmera aqui, ó. Deixa eu ver se tá pegando lá. Tô pegando outra lanterna aqui pra tá posicionando aqui, correto? Deixa eu ver se tá focando olhar direito. Cara do céu. Bom, tá posicionado aqui, pessoal. Certo, tá posicionado aí, ó. Vou estar apagando minha lanterna aqui agora. Eu peço licença aqui do local, correto? Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui, eu peço que vós, todas as coisas que existem aqui, apareça agora aqui nesse momento pra mim. Minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, mano. Cara do céu. Cara, olha isso. Cara do céu, você é louco, mano. Cara do céu, você é louco. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, tá aí, ó. Cara, caiu tudo aqui, ó. Cara do céu. Tá aí, Fê. Tá aí, pessoal. Cara, eu tô com muitas coisas aqui na mão. Até a lanterna tá acesa ainda aqui, ó. Certo? Tá feita a filmagem pra vocês aí, ó. Correto? Pessoal, o sentimento que eu tive ali foi muito forte, tá? E eu não estou aqui pra confrontar. Vocês viram aí o que aconteceu, correto? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.